Internautas conectados aqui na primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro, infelizmente o incêndio aqui na nossa cidade de Santo Antônio da Platina acabou aí destruindo completamente aí o prédio do restaurante Cafeteria Mafalda em Santo Antônio da Platina. A gente vai conversar aqui agora, enquanto você vê as imagens aí, com o Tenente Camilo, que é o comandante aqui do Corpo de Bombeiros de Santo Antônio da Platina, que vai falar pra gente como é que ocorreu a operação aí de combate a esse incêndio. Bom dia, Camilo. Bom dia, tivemos uma situação aqui de incêndio, uma edificação, né, de local de reunião de público, um restaurante, que dificultou bastante aí o trabalho do bombeiro, foi que o teto em material combustível, em madeira, então tem uma propagação rápida, né, uma alta carga de incêndio, isso aí acabou até dando um aspecto aí visual para as pessoas, que era um incêndio de maiores proporções. O bombeiro fez aí, né, os procedimentos corretos, atacou todos os cômodos, né, com utilização aí dos esguichos e suas águas, para poder fazer o combate. Tivemos sucesso, êxito, estamos no local aqui somente para fazer o rescaldo, né, algum maior problema que caso ocorra, né, não tivemos vítimas, então o bombeiro vai ficar aqui no local aí para fazer a segurança. É para você mais uma reportagem aqui na tela da NPTV, a primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro. Lembrando que essas e outras reportagens você confere no nosso site www.nptvplay.com.br e não esqueça de curtir a nossa página no Facebook. Mais de 32 mil pessoas conectadas em cima da notícia aqui na tela da NPTV.